mulato, mulato democrático do litoral. Sou mulato nato no sentido lato, mulato democrático do litoral. Sou mulato nato no sentido lato, mulato democrático do litoral. Sou mulato nato no sentido lato, mulato democrático do litoral. Sou mulato nato no sentido lato, mulato democrático do litoral. Isso aqui é o melhor lugar do mundo para se viver. Não existe coisa melhor. Aqui, vocês olharem aqui embaixo, tem um vilarejo que chama-se Atins. Aqui tem outro vilarejo que se chama Barra da Hora. Por que Barra da Hora? Me perguntei, fui perguntar, procurar a raiz disso. Barra da Hora porque a lancha espera da hora da maré para poder subir, que a maré, aqui o rio, sofre a influência da maré. Mandacaru, por que Mandacaru? É porque no século passado veio uma família morar ali e como tem aqui a fauna e a flora até hoje, graças a Deus, já ainda é muito rica. Então o pessoal fizeram um cercado porque tinha muita, tem até hoje muita queixada aqui na área. É aquele porco do mato e como algumas pessoas chamam até de javali. Então aí eles fizeram um cercado de mandacaru, que é um espinheiro grosso, para poder se defender. E o pessoal lá em Barreirinhas, vai para onde, compadre? Vou para casa do compadre fulano lá no cercado do Mandacaru. E veio vindo, no século passado veio um bocado de retirantes do Ceará para cá, por causa daquela seca, no final do século passado para o início desse século. E aí o pessoal achou aqui muito peixe, muita fartura, como até hoje, graças a Deus, ainda tem. E ficaram por aqui. E teve aquela miscigenação gostosa e estão aí até hoje, graças a Deus. Aqui, essa parte aqui é a área verde dos Lençóis, do Parque dos Lençóis. Vocês podem olhar que vai daqui até Barreirinhas. Barreirinhas fica nessa direção, não dá 16 quilômetros em linha reta. Aquela parte ali, oficialmente, começa o Parque dos Lençóis. Oficialmente, vai terminar em Primeira Cruz. Eu digo oficialmente porque tem que ter um ponto de partida, mas se vocês forem olhar para o outro lado do rio, isso aqui são centenas de quilômetros a perder de vista, porque se vocês olharem aqui, é uma cinta toda. Então o pessoal faz as suas barracas para passar o inverno, ou seja, para ter como pescar melhor. Um cantinho do mundo quase não tocado pela mão humana, entendeu? Aí aquele negócio, a minha parte particular, nasci e fui criado no rio. Graças a Deus, rio fica pra lá, porque eu vou ficar por aqui mesmo. Não existe lugar melhor pra se viver. O canoeiro bota a rede no mar. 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 Cerca o peixe, bate o remo, puxa a corda, colhe a rede. O canoeiro puxa a rede do mar. Cerca o peixe, bate o remo, puxa a corda, colhe a rede. O canoeiro puxa a rede do mar. Vai ter presente pra Chiquinha, ter presente pra Yaya. Canoeiro puxa a rede do mar. Cerca o peixe, bate o remo, puxa a corda, colhe a rede. O canoeiro puxa a rede do mar. O canoeiro puxa a rede do mar. O canoeiro bota a rede no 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 mar. Cerca o peixe, bate o remo, puxa a corda, colhe a rede. O canoeiro puxa a rede do mar. Cerca o peixe, bate o remo, puxa a corda, colhe a rede. O canoeiro puxa a rede do mar. Vai ter presente pra Chiquinha, ter presente pra Yaya. Canoeiro puxa a rede do mar. Cerca o peixe, bate o remo, puxa a corda, colhe a rede. O canoeiro puxa a rede do mar. O canoeiro puxa a rede do mar. Aqui nós temos na faixa de uns 150 famílias, sabe? Entre os pescadores, talvez de 200, quando está todo mundo. Agora não está por causa do tempo, que está muito seco, sem chuva. A gente tem essa dificuldade. Hoje um dia a gente está pescando e já está no pano, porque por causa do vento.
Todo mundo é amigo, quando um não pega peixe, o outro pega, já dá para o companheiro. É, porque nós temos a dificuldade de 6 meses estar no interior, em Barreirinha, e aí vem para a praia 6 meses, né? Aí a gente vai pescar, né? A gente levanta 4 da manhã, né? Aí a gente vai para fora, para Nove Braças, lá pega o Serra, Cavala, Curitinga, Curujina Dura. Aí quando a volta é 3, 4 horas da tarde. Quando tá abrando, o tempo é muito bom pra gente. Agora quando ele tá arejando, ventando, fica meio difícil, arriscado a gente se alagar e perder propriamente até a vida, ou os aviamentos também, né, as cachoeiras. Quando a gente chega, aí tem o atravessador do peixe, né, comprador para a Barreirinha, e a gente passa aqui pelo preço que tem a comissão. Aqui a gente tá passando a 16.500 e lá eles estão retalhando a 20. O senhor tá vindo de onde? Primeira Cruz. Como é que é Primeira Cruz? Rapaz, Primeira Cruz é uma beira-mar, é porto de embarque. Mas é bom. É bom assim, da seguinte forma. Agora é um lugar que não parece que corre assim dinheiro. É um lugar velho que todo tempo é atrasado, muita fome lá. Eu trabalho nesse artigo aí de pescador. É mesmo? É assim. Por que o senhor tá vindo pra cá? É porque lá eu não encontrei canoa pra mim comprar e vim comprar aqui. Ah, é? É, sim, senhor. E como é que foi atravessar o parque aqui? O senhor já atravessou algumas vezes? Já, 4 vezes com essas. Como é que é de noite, de dia? Ah, é muito ruim. A gente atola o animal cai. Mas é bonito? É bonito, sim. É, né? É, sim, senhor. Sou filho dele. Ah, é? Vocês pescam junto? Ele é meu pai. Conta pra nós, como é que é um dia de um pescador? Que horas que sai? Que tipo de peixe pega? É, na hora da maré. Sai de manhã, chega pela tarde. Pega todos os tipos de peixe. É. Aparece mesmo uns fantasmas, uns fogo, umas coisas que... É encantado. É mesmo? É, sim. Isso a gente tem medo, né? A gente corre pra ver, mas quando a gente se aproxima, que ele apaga. A fantasma foi assim, um tipo de um fogo que eu vi no beijo da lagoa e uns pessoal banhando assim de noite, que nem pato, papapá, papapá. Mas eu cheguei perto e ninguém viu, porque eu tô nessa idade e não sei o que é medo, né? Então eu fui olhar, não vi nada, é só o negócio da fantasma mesmo. Então o pessoal esquece as coisas que aparecem em beijo d'água, né? Um tal de mãe d'água, esse tipo de coisa, né? Tá bom, meu amigo?
Tinha uma senhora que viveu 114 anos, morreu ano passado, está enterrada ali naquele cemitério, que era a pessoa que mais falava sobre isso aqui. Graças a Deus, nunca vi isso, nunca. E a hora que chegar... Sapo pururu no andar de bicicleta, mas ele anda dizendo que a lua é careca. Se a lua fosse careca, ela usava cabeleira. Como é bonita a bandeira brasileira, ah, como é bonita a bandeira brasileira. Este sapo pururu no andar de bicicleta, mas ele anda dizendo que a lua é careca. Louvado seja no Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Viva a gente de linha de Angola. Viva! Viva a gente de linha de Nagô. Viva! E viva a gente de linha de Jexá. Viva! Oi, que querer que te oi, ganga. Oi, mucamba, mucamba, candida. Eu sou pia de Ogum, o ganga. Eu sou neto de Jangu, o ganga. É que vamos vem fazer, o ganga. Quando eu pra ninguém jogou, o ganga. Circulador de fulô, ao Deus, ao demo dará, que Deus te guie, porque eu não posso guiar. E viva quem já me deu, circulador de fulô, e ainda quem falta me dá.
suando como um chamizém e feito apenas com um arame tenso, um cabo e uma lata velha, num fim de festa-feira, no pino do sol a pino, mas para outros não existia aquela música. Não podia porque não podia. Popular aquela música? Se não canta, não é popular. Se não afina, não quintina, não tarantina, e, no entanto, puxada na tripa da miséria, na tripa tensa da mais megera miséria física, e doendo, doendo, num prego na palma da mão, um ferrugem prego cego na palma, espalma da mão, coração exposto, um nervo tenso, retenso, um renegro prego cego, durando na palma, polpa da mão ao sol. Enquanto vendem por magros cruzeiros aquelas cuias onde a boa forma é magreza fina da matéria mofina, forma de fome, o barro mal cozido no choco do desgosto, até que os outros vomitem os seus pratos plásticos de bordados rebordos, estilo império, para a megera miséria. Pois isto é popular para os patronos do povo. Mas o povo cria, mas o povo engenha, mas o povo cavila, o povo é o inventa-línguas, na malícia da mestria, no matreiro da maravilha, no visgo do improviso, tenteando a travessia. Azeitava o eixo do sol, pois não tinha serventia, metáfora pura ou quase. O povo é o melhor artífice. No seu martelo galopado, no crivo do impossível, no vivo do inviável, no crisol do incrível, do seu galope martelado, e azeite e eixo do sol. Mas aquele fio, aquele gume fio, azucrinado, dente doendo como um fio demente, plangendo seu viúvo desacorde num ruivo brasa de uivo, esfreima. Circulador de fulô, circulador de fulô, circulador de fulô, porque eu não posso guiar. Olha a mão de garoa, parou a mina da rua, pra ver onde você encontrou o meu amor.